Esta é uma postura feita para o Ghana, para a equipe do Ghana, ou assim a Cabo Verde vai jogar até o fim dos próximos jogos numa estratégia um pouco diferente daquela que é habitual dos cabo-verdianos, que é de jogar um pouco mais atrás, mas sim jogar à frente de um grupo muito difícil como o grupo B. Obrigado. Nós já tivemos outras experiências, digamos assim, negativas noutros canos. Fizemos três empates e não conseguimos passar de fase. Por isso é importante marcar golos, é importante ganhar. Por isso temos jogadores também que são de tendência assim, ofensiva. Obviamente que é mais difícil fazer com que um jogador muito tecnicamente e que tem vocações ofensivas a ter comportamento com a equipa, mas conseguimos até certo ponto, e que a nossa equipa jogará com todas as equipas dessa forma. Penso que temos jogado ultimamente com grandes equipas e isso tem dado com a vontade da nossa equipa, mesmo perdendo alguns jogos com outras equipas mais fortes, mas da experiência, e hoje viu-se que a nossa equipa está mais experiente e está mais à vontade também para desfrontar qualquer equipa. Yeah.